música. Ele é um gênio, Beethoven é rei. Minha missão é essa. Merece essa festa. Eu não sou mais exceção. Agora espalhei. Beethoven é nosso rei. Tinha Beethoven, sim. Na verdade, Ludwig von Beethoven, compositor, nascido em 1770, faleceu em 1827. Viveu por um curto período de tempo no Império Austro-Húngaro, o mais velho de três filhos, a mãe de Ludwig. Aniversário de Beethoven vira uma data comercial. Comercial? É! Antes que você perceba, estarão vendendo camisetas de Beethoven. Ele é o rei. Se não sabe como vai começar, é só cantar até você decorar. Comece a celebrar, pois isso eu sei. Beethoven é rei. Isso eu já sei. Não posso duvidar. Só de ouvir tocar a música do gênio, o talento maior, o mundo sabe de cor. Beethoven é o meu, Beethoven é o meu, Beethoven é o meu, comercial!